E glorificado é o nome do Senhor. Pai, aleluia. Mateus capítulo 9, verso 12, diz assim, ó. Aleluia, verso 10. Aleluia. Estando Jesus em casa, foram comer com ele os seus discípulos. Aleluia. Muitos publicanos e pecadores, vendo isso, os fariseus perguntaram aos discípulos dele: por que o mestre de vocês come com os publicanos e pecadores? Ouvindo isso, Jesus, aleluia, disse: não são os que têm saúde que precisa de médico, mas sim os doentes. Aleluia. Vão aprender o que significa isto: desejo misericórdia, não sacrifício, pois eu não vim chamar o justo, mas os pecadores. Aleluia. Ao arrependimento. Alabara, canto, rebara, vai. Muitos, aleluia, questionavam: por que ele está comendo com aquele que ninguém dá nada? Por que que Jesus salvou a lava da canto de raça? Esse traficante agora está com a Bíblia Sagrada na mão e pregando que Jesus salva, liberta, transforma. É esse Jesus. Aleluia. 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 Mas muitos assim, ó, porque tem igreja anos e anos e anos e anos. Mas não consegue subir um degrau, sabe por quê? Porque fica, aleluia, querendo dizer o que é. Jesus está dizendo: não quero saber o que tu é. Eu quero saber verdadeiramente o que eu vou fazer na sua vida. Aleluia. Oh, glória a Deus. Lembra do publicano? Aleluia. E do fariseu: Senhor, jejum, não sei quanto. Jesus, sou isso. Faço isso, faço aquilo. Aleluia, publicano. Senhor, sou miserável. Levado a canto, aleluia. Aleluia, presta aqui para ser vista pelos homens. Eu não estou aqui para ser vista pelo profeta. Eu estou aqui para ser vista e chamar a tua atenção. Aleluia. Senhor, eu vim aqui, se eu errei durante a semana, se eu caí, se eu tropecei, estou aqui me redimindo diante do Senhor dos exércitos. Aleluia. A canto, aleluia. Aleluia! Porque Simão, aleluia, se acha certo. E quanto mais a gente se acha muito certinho, né? Aleluia, mais a gente tropeça. Mas aqueles que se humilham, aleluia, diante do Senhor, aleluia, se prostra diante dele, querido. Lembra daquela mulher de fruto de sangue, 12 anos sofrendo, aleluia, mas ela não vai entrar no seu milagre pela frente, ela vai por trás, e toca na obra do Senhor, e do Senhor sai virtude. Sabe por quê? Porque, aleluia, aquela multidão toda, ninguém tocou em Jesus igual aquela mulher. Glória. Aleluia. Aquele homem abriu a porta da casa, mas não abriu a porta do coração para entender o que Deus verdadeiramente tinha naquele lugar. E ela ouviu falar que Jesus estava na casa dele. E quando ela ouve falar, ela vai na direção do mestre. Aleluia. Glória. Ouviu falar e tomou atitude. Aquela mulher do fruto de sangue sabia que Jesus estava ali. Pouco importa o que vai acontecer, eu vou atrás de Jesus. Quem vai atrás de Jesus não sai sem ser perdoado os seus pecados. É crente mimado que acha que Deus é obrigado a fazer o que ele quer. E olha, escute, Deus é Deus, dependente de você ou não. Aleluia, se você adorar ele, aleluia, ele vai receber. Se for de coração, ele vai receber. Aleluia, se você não quiser adorar, aleluia, ele levanta outro para adorar. Aleluia. A realidade é essa. Se você virar as costas para Deus, aleluia, o Senhor, ele está aí, está disposto a perdoar todo mundo. Mas se virar as costas para ele e não quiser, ele não vai te obrigar. Eu sempre falo isso. Quando as pessoas falam: gente, ó, Deus não vai obrigar ninguém à força, senão ele não precisaria, aleluia, que o seu filho viesse e derramasse seu sangue na cruz do Calvário. Ele chegaria e falaria: ó, se converte, vai morrer. O teu coração tem que estar querendo aceitar o perdão, aceitar, aleluia, aquilo que o Senhor está disposto a te dar. Aleluia. Então entenda. E eu compreendo cada dia que o meu Deus, ele é fiel. Vamos, Estevam, adorar o Senhor. Estevam? Meu Deus, aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Oh, aleluia. E Jeremias, ele é baracante, o réssia, para quê? Para ouvir a minha voz. Ouvir a minha mensagem. Ele é baracando essa.
toda a rocha. Rebete que era rachou e rabaia. Não quero, digo isso para o Senhor sempre, Senhor. Eu só quero, aleluia, cada dia estar na tua presença. Senhor, o que é que está acontecendo? Assim como tu levantaste os profetas do passado, tu és fiel para levantar um povo valente e corajoso, disposto para a guerra. Oh, glória, Josué, aleluia. Faz parte dos 12. Oh, glória, mas ele faz parte dos 10, não faz parte dos 10. O cara os 10? Os 10 que diziam, não vai conseguir. O inimigo é maior, o inimigo é poderoso, o inimigo é isso. Crente que fica colocando o diabo lá em cima e Jesus lá embaixo. Elevado a cante o resto. Mas Josué, aleluia, Caleb diz, vamos, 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 vamos. Aleluia. Aleluia. Mas, aleluia. Aí olha, não, mas o inimigo é poderoso, não. Inimigo é nada, ele já é um derrotado, fracassado e destruído. Ele não tem oportunidade que eu e você tem. Cada dia precisamos descer a casa do olheiro. Cada dia precisamos aprender como essa mulher pecadora. Oh, aleluia, Jesus está te chamando para oração. Vem lá, Jesus. Oh, querido, mas você não está descendo no intuito de mostrar para alguém. Você está descendo no intuito para aprender com Jesus. Peça no intuito de, aleluia, aprender com o Espírito. Porque quando aprendemos com o Espírito, aleluia, nossa fé é edificada. Aleluia. Aleluia, por que que Jesus está comendo com ela? Aleluia. Por que que Jesus está usando ela? Por que que Jesus está restaurando a vida dela? Por que que Jesus está restaurando o ministério? Por que que Jesus arrancou? Aleluia. Porque ele quis. Aleluia. Interessante. Aleluia. Estou fechando já. Ô, glória. Aleluia. Interessante. Aleluia. João está aqui, ó. Aleluia. No peito de Jesus. Glória. Descansando, é Pedro, Senhor. Aleluia. E esse aí? E esse aí? Aleluia. Não te importa. Não te interessa conjecturando. Eu sei o que vou fazer com ele. Eu sei o que eu vou fazer com ela. Eu sei aonde eu vou levar ela. Eu sei o que eu vou fazer na casa dela. Ei, querido, a tua vida não é jornal para ninguém estar sabendo. A tua casa não é jornal. A lavada canto essa. Para tu estar dando notícia para ninguém, não. Agora eles vão ter que ver o que Deus vai fazer. Aleluia! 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 Entra dentro da casa, cante o resto. Porque tem pessoas que querem dar o quê? Aleluia!